Hello, hello, ladies and gentlemen. Good evening. Happy Monday. Come on in. Vamos começar. Alright. A primeira coisa que eu preciso. Vamos lá, calma. A primeira coisa que eu preciso saber é se vocês me escutam direitinho. That's the first thing I would like to know. Vou aproveitar essa, esses primeiros minutos aqui desta live, a qual eu estou morrendo de medo de dar errado. Porque como vocês podem ver, eu gosto de inventar moda, né? Eu gosto de inventar moda aqui. E agora eu tô usando uma outra ferramenta, então eu acho que vocês conseguem. Ah, perfeito, professor! That's so nice! That is so nice. Alright. Gostaram do meu ambiente aqui agora? <laughs> Gostaram do meu ambiente? Agora eu tô mais arrumadinho, né? Mas dá muito trabalho para deixar isso aqui arrumadinho desse jeito. <laughs> ok, ok. Alright, my dear friend. Oh, hello, Lucas. Hello, Valmira. Ricardão, hello, Ar. Jonas. Alright, good. Hoje, provavelmente, nós teremos menos pessoas. Nós teremos menos pessoas nesta live porque. I am going to tell you a story. Eu vou contar esta story to you all in English, alright? Eu vou contar ela toda em inglês para você. Aliás, hoje vai ser mais inglês do que português. Eu vou usar o português para dar os avisos é, comerciais, mas a nossa prática vai ser all in English. All right do começo ao fim o título desta o título dessa o tema desta Live de hoje é como funciona uma aula de inglês prática eu sei que eu tô encavalando aqui os, os, os tópicos daqui a pouco eles vão entrando eles vão entrando no lugar Alright. O tópico desta aula é como funciona como funciona uma aula prática de inglês. Então eu vou usar esses primeiros minutos para explicar como funciona uma aula prática de inglês. E como é uma aula prática em inglês? We are going to speak English. De nada adianta, você que deseja, necessita, precisa, ter aulas de inglês. Ter um, um professor, lembrando que na segunda-feira não é uma aula que eu dou, não, tá? Eu faço demonstrações, comento é, pontos polêmicos, tópicos fundamentais, avançados e intermediários também, lembrando que não é uma aula. Porém, o conteúdo de hoje eu sugiro que você grave aí no seu YouTube. Marque aí no seu, YouTube, no seu YouTube de alguma forma para você assistir novamente. Uma das melhores formas de você fazer isso é dando um like, ok? Já vai logo dando like, porque eu sei que você like, will like this show, alright? Uma outra coisa importante também é que você se inscreva neste canal. Este canal é um canal que realmente vai realmente te ajudar e fazer uma grande diferença no seu treinamento, Ok? E, e por último, divulgue este canal para as outras pessoas, compartilhe o link que você está assistindo aí para outras pessoas. Eu sei que muita gente não tem a menor ideia de como fazer isso. Olha só aprenda, aprenda porque vai fazer uma diferença para você e vai fazer uma grandíssima maior intergaláctica diferença para quem está fazendo esta programação para você no caso eu mas faça isso para os outros para as outras pessoas os outros professores os outros youtubers eu não sou um youtuber mas nós todos sabemos que o YouTube ajuda aqueles que os os membros, os telespectadores avisam o YouTube que estão gostando daquilo. Alright? Então faça isso, é importante. E eu gastei muito. Eu estou no YouTube desde quando o YouTube começou. E eu sempre, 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 sempre fui muito reticente a ficar imitando o YouTuber, né? Porque é impressionante você vai assistindo vários, várias pessoas no YouTube e eles rogam. Por likes, compartilhamentos e inscrições no canal com uma veemência gigantesca. Eu nunca dei muita importância para isso, eu sempre busquei a minha audiência de outras formas, principalmente entregando conteúdo. A questão é que, pelo fato de eu não ter desenvolvido o hábito de, de, de fazer isso, eu percebo que aqueles que. Deixa o seu like. Faz diferença. Eu, quando assisto, a pessoa começa. <laughs> Vou contar pra vocês. Quando eu tô assistindo um youtuber, alguma coisa assim, eu. Na hora que ele começa assim. E agora, claro, dê aquele seu like e tudo. Eu já avanço 5 segundos. Eu não sei se você estiver no seu. Se você estiver no seu. Assistindo no seu telefone, com a tela inteira, ou mesmo com a tela. Com a tela assim, ou assim. Assim ou assim, se você der dois toquinhos, se você der dois toquinhos, se você estiver assistindo esse vídeo gravado, você vai poder fazer isso, você dá dois toquinhos é, para frente, pra, na, na tela da frente, só, tuc, tuc, ele anda 10 segundos, se você fizer isso, 10 segundos para trás, do lado de cá, não sei se você sabia disso, ok? O que eu ia contar é que toda vez que eu escuto um youtuber... Falando. Agora deixa seu like, tudo já logo, já dou logo os 10 segundos. Mas é importante, realmente é importante. É importante a gente prestigiar aquelas pessoas que trazem pra gente conteúdo bom e que faz diferença. E que faz alguma diferença na sua vida. Eu espero que, que o conteúdo que eu trago aqui com relação a treinamento de inglês faça sim uma diferença uma diferença na sua vida é por isso que eu invento tudo isso eu que eu tô com um iPad eu tô com um telefone por sinal aqui no canal eu fiz um vídeo onde eu mostro para todos vocês como que funciona o treinamento de magic stories de English Club em frases prontas em qualquer lugar em qualquer equipamento que você tenha então neste vídeo neste vídeo eu vou deixar o link desse vídeo aqui no canal e neste vídeo Muitos aqui, muitos que estão aqui, é, eu acho que já assistiram esse vídeo onde eu mostro como que o Magic Stories funciona num computador normal, como que ele funciona num iPad e como que ele funciona num smartphone. iPad ou tablet ou um iPhone ou um Android. E eu mostro a tela dos três como que funciona. Então, se você já está no Magic Store e não sabia que, eu, que você pode usar as lições do Magic Store em qualquer equipamento, vale a pena assistir este vídeo. Alright? Good. O, o último aviso: I'll be talking in English here. Ok? Eu vou, eu vou estar falando, vou falar em inglês aqui e nós vamos fazer comentários em inglês. Nós vamos é, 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 curtir o. Léo dizendo, contando algo em inglês, e se você quiser comentar em inglês ou português, fique à vontade. O que você escreve, o que nós escrevemos. Olha o olha que eu vou dizer, hein? Olha o que eu vou dizer. O que você escreve em inglês não demonstra absolutamente nada do seu conhecimento de inglês. Vou repetir. O que você escreve em inglês para alguém. Não demonstra especificamente se você é uma pessoa fluente ou não no inglês. Alright? Escrever é algo também como escutar e falar que demanda treino. Eu pergunto para você o que, que você treina? Quando, quando você resolveu aprender inglês e alguém você escutou alguém dizendo para você você precisa treinar o que, que você faz? Você usa um dicionário? Você usa um livro? Você usa uma gramática? Você estuda as definições? Você memoriza palavras? O que, que você faz para que a cada dia que passa você sinta mais próximo de, da habilidade de se comunicar e de usar o inglês com naturalidade, ou você acha que você vai ficar assim da noite para o dia, você vai conseguir talk in English and understand what people say, e inglês é uma ferramenta como outra qualquer que demanda treino e que se você não treina você não desenvolve nada. E mesmo depois que você desenvolveu, você parou de treinar, como qualquer outra habilidade, você vai gastar um tempinho para recuperar o nível de habilidade que você tinha quando você estava bem. Minha pergunta é: o que é que você faz para treinar o seu inglês? Responda. Se você tiver esta, Você vai ter duas, duas opções: dizer aí no chat. Aqui no chat. O que é que você faz para treinar? E a outra opção é: não faço nada. Você tem essas duas opções. Me dizer aí, escrever aí o que, que você realmente faz para treinar as habilidades de escutar, entender e falar. Primeiro, isso tudo começou. Porque eu disse que você pode escrever aí nos comentários em português ou inglês. Para mim não significa nada. Ok? O Dias colocou ali: eu consumo conteúdo de nativos. Legal! Eu também. Aliás, eu posso dizer para você que 95% do conteúdo multimídia que eu consumo na internet é em inglês. Só que tem 30 anos que eu falo, entendo, escuto pessoas falando inglês. Então a minha pergunta pro Dias é eu com o que, que significa eu consumo, se assiste e se diverte? A pergunta ela não é de dúvida não, tá? Ela não é de dúvida. Porque se você simplesmente consome o conteúdo o conteúdo é porque você já entende 100%. Você já consegue compreender 100% faz parte da sua vida. O inglês como faz parte da minha. Great! The more you do it, the better you get. Alright? Great. That's it. O Lucas Lima está dizendo ali, até o meu Facebook está em inglês. É motivador. Eu acredito que é motivador. Ok? Ele continuou ali. Eu escuto música. Eu escuto música em inglês. Assisto filmes, séries, podcasts. Tudo em inglês. A minha pergunta com relação. Ou seja, o Lucas é igualzinho o Dias ali. Ó. Eu ia colocar os comentários, mas vocês estão vendo os comentários aí no, no chat, né? A minha pergunta é. Você. O consumo que você faz de música, filmes, séries, podcasts, conteúdo em inglês ele é direcionado para o seu treino de inglês, ou é o seguinte, eu preciso, eu preciso é, falar sobre eu preciso de informações sobre. vou pegar um negócio bem maluco aqui, tá? Informações sobre mineração, eu trabalho com mineração. Então, toda a informação com relação à mineração, minério de ferro, igual tem muito aqui em Minas, todas as informações com relação à mineração, eu vou consumi-las em inglês. Ok, eu preciso. Então eu vou fazer em inglês. É isso? Ou você tem alguma coisa específica que você faz para poder treinar? É essa a minha pergunta. Ok? Não tenha vergonha de dizer que não faz nada. E também não fique tão preocupado em dizer... Eu não estou julgando o que é certo ou errado. Estou aqui trocando ideia com vocês. O que é que você faz para treinar o seu inglês? Eu vou dar um exemplo que eu, fluente, falo inglês igual eu falo português. Eu escuto pessoas... Falando inglês e escuto como se eu tivesse escutando em português. Eu, eu tenho a mesma eu, eu corro o mesmo risco de não entender algo em português quanto em inglês. Não sei se deu para entender. Ok? É, o Jonas está dizendo ah o dia está dizendo está ah, dando um exemplo aqui. Daqui a pouco eu leio do Jonas. É, vou dar um exemplo. Eu gosto de treinar, então eu acompanho canais de treino diariamente. Legal. Legal. Ou seja, porra, é, um, é um assunto que eu gosto. É um assunto que eu gosto, então eu acompanho diariamente. Então, o que, que o Dias faz? A cada dia, ele assiste uma coisa diferente. Porque ele está acompanhando o treinamento e tudo mais. Ok? Então... Ele tá usando o que ele já sabe inglês para poder assistir material sobre treino, treinos. Deve ser workout, né, Dias? Deve ser workout, alguma coisa assim. Fitness or something like that. E aí todo dia ele assiste um diferente. Legal, é bom. Mas o desenvolvimento do seu inglês, da sua capacidade de usar novas formas, falar de formas mais próximas ao comum, usar novos vocabulários, fica um pouco a capacidade de, de, de desenvolvimento fica um pouco mais restrita Por quê? porque cada dia você assiste a algo diferente. Vou dizer como que eu faço. Eu estava dizendo como que eu faço. Preste bastante atenção. <laughs> okay? O que, que eu faço? Porque eu sou tão tarado. E obcecado, que sim, eu faço como esses colegas aí que disseram, eu gosto de assistir várias coisas sobre vários assuntos e, e toda hora eu mudo, cada hora eu tenho uma temporada de assuntos que eu uso o YouTube. Eu gosto muito do YouTube porque os vídeos são mais completos, os vídeos são mais longos, são muito melhores né do que TikTok, essas coisas. Não tem nada contra o TikTok. O TikTok é ótimo para você estar tá ali, no, sei lá, no ponto do ônibus, na fila do banco, para você ficar vendo aqueles videozinhos. Mas se você quiser conteúdos mais densos, conteúdos mais completos, o YouTube é o melhor. Não tem jeito. Então, é, o que que eu faço? Eu começo a assistir. Eu começo a assistir. Na hora que eu tenho dúvida, não é se eu entendi ou não é de uma frase que eu, eu não tinha ouvido, eu não reconheci, eu paro tudo. Eu paro tudo, para a parada toda. Eu posso estar vendo Netflix, por isso que streaming é bom, porque no cinema não tem como eu mandar parar o cara, mandar pra, pedir o cara lá para parar a projeção. Agora aqui em casa, eu paro tudo. Parou. Parou. Eu preciso eu preciso escutar isso aqui de novo. Eu faço isso. Toda hora. Por isso que eu preciso assistir as coisas aqui em casa sozinho. Porque eu tenho essa obsessão. Quando é em outra língua, igual agora eu assisti um, um uma série em russo, aí é legenda mesmo. Eu gosto de ouvir em russo e tudo, mas eu não, não tenho a menor ideia nem de como começar, como é que funciona o russo, mas eu gosto de escutar o idioma nativo e aí eu confio totalmente na legenda eu vou totalmente na legenda relaxo e não paro nem nada a não sei que eu não tenho lido a legenda eu volto mas com relação ao inglês se tem alguma coisa que não ficou tão clara eu paro e descubro o que é eu tô falando para você fazer isso não o meu nível de obsessão é maior do que o normal alright Tô perguntando tudo isso. Vou ler mais alguns comentários aqui. Ah, o Flávio tá dizendo que meus conteúdos são filtrados de acordo com a minha necessidade. Mas, é, tá bom. Qual que é a necessidade? Uhum, o Jonas falando a verdade. Professor, o papo muda quando a demanda é mais específica de cada segmento. Um termo específico pode dar um nó, um nó na cabeça. Um termo específico. Sim, mas dificilmente... Dificilmente você vai deixar de entender o que você. Olha só, existe uma grande diferença em você assistir algo geral, um programa destinado a todas as audiências, e é muito diferente você pegar e assistir algo muito específico. Ok? Então, se eu for assistir uma aula em português de. Equação, integ, equação integral, é, análise combinatória em português, vai ter muita coisa que eu não vou entender. Significa que eu tenho que estudar que não. Então, cada pessoa tenha o seu nível de especificidade. Não confunda, não confunda. Um advogado pode. Entrar, chegar aqui na minha frente e falar um monte de, de jurisdique que eu não vou entender. Mas ele vai estar tá falando português comigo. Eu não vou deixar de entender o português dele. Eu vou deixar de entender, eu vou ter dificuldade de entender as coisas técnicas, as tecnicalidades da linguagem que ele está usando, do tema que ele está usando. Não confunda. Não confunda. Um filme. É para é a galera toda testa com o filme para você ver, ou seja, antes de, se antes de você se preocupar com a especificidade, né, com o, o com termos técnicos e tudo mais, você já tem que estar tá falando, você já tem que estar tá falando da sua família, de você, de onde você mora, o que, que você gosta de fazer, o que que o outro gosta de fazer, o que que o outro não gosta de fazer, tudo isso é antes. O que você que quer comer, o que você que gosta, o que você que não gosta, Para onde você já foi, quanto tempo você ficou, aonde você trabalha, quem que você gosta, quem que você não gosta, o que você que gosta, o que você que não gosta. Tudo isso vem antes. Então cuidado, cuidado para você não ficar pensando que basta você aprender os termos específicos da sua área que você vai falar inglês. Você está redondamente enganado, tá errado, não existe. Até você chegar num ponto de começar a falar termos técnicos em inglês, você tem que estar tá falando igual eu estou falando com você aqui agora em inglês. Se você é capaz de conversar em inglês como eu estou conversando com você em português agora, great! Caso contrário, você precisa treinar para esse basicão que a gente fala aqui. É isso que é importante. É isso que ninguém treina. O que você tem que treinar e verificar na sua comunicação, a escuta e a fala, a escrita coloca para depois, ninguém está nem aí se a sua escrita é bonita em inglês, ninguém é capaz de acreditar que você fala bem inglês porque você escreveu, entenda isso, ok? Você escreveu uma carta linda, maravilhosa para... A empresa multinacional que vai te contratar, ela não, ninguém acredita. Hoje nós já sabemos que qualquer pessoa pode escrever qualquer coisa em, em qualquer idioma. Right? Vamos ver outra aqui. O Harold, eu simulo conversas também, faço redações, depois fico treinando falar e também assisto CNN. Ninguém aqui faz magic stories? Ninguém aqui usa as magic stories? Também assisto CNN. Eu simulo conversas e também faço redações. Redações escritas? Também aprendo a cantar músicas em inglês e fico treinando. Pô, que legal. Que legal. Não, eu estou perguntando aqui porque, na verdade, eu vejo cada um dizendo uma coisa, sendo que o treino com o Magic Stories é tão simples... É tão simples e eu vejo e eu percebo isso porque os alunos gravam, os alunos gravam eles falando, eu vejo o que, que cada aluno é capaz de fazer e não é capaz de fazer. Eu consigo ver, right? A minha escrita é horrível em português e sou fluente em português aí, Olha o dias dizendo, right? Então, é importante lembrar que não adianta escrever. Alright? Você escrevendo aqui em inglês é bonito, é legal e tudo, mas a minha verdadeira curiosidade. is to find out if you really understand what people say in English. And that leads us to the story I want to tell you. The story I want to tell you is when my I'm going to I am going to to show my iPad here. Yes. And Let me tell you the story and I will do few things here, okay? <laughs> let me let me erase this. Okay. So let me tell you this story. Uh last that was last Wednesday. No, I'm not sure. No, I think it was about two weeks ago. About two weeks ago, I had my iPhone stolen. I got mugged. So my iPhone was stolen. Okay? I was robbed. I wasn't assaulted. I was robbed. I was mugged. Somebody touched my pocket. Somebody stuck his hand or her hand into my pocket and took my iPhone away. So the iPhone was stolen. I was robbed, but my iPhone got stolen. Yes. I was in the football I was in the football stadium in the soccer stadium if you may. <clears throat> okay? And because of this event my I, my life turned into a nightmare for about 2 or 3 days. Because when my iPhone was stolen, I was inside the stadium and there was no internet connection. So I couldn't block my iPhone from my friend's um, telephone because there, were, there was no connection. Okay? And so the thief got my iPhone and I could only block my iPhone about three and a half hours later so he had plenty of time to try to get into my iphone and because of that um, i had many problems with email accounts um, facebook account instagram account and and i lost some of my apps now i got i got another one i got another one here but a few few apps are still missing and and one of the most important apps i hadn't downloaded yet which is telegram i normally uh, i normally communicate with lots of students through telegram and because i had such a hard time to get back to my um, number and download other apps i had to use a temporary iphone in order to get a newer one anyway um, it was terrible okay it was terrible it was in brazil um, there was a game there was a game atletico atletico mineiro and flamengo in Belo Horizonte, and I went to the stadium, and I got mugged inside the stadium. That's really sad, isn't it? You, you know, to to live in a place, and and you know what? One of the things that I I I, I was really really angry about <laughs> is that people kept telling me it was my fault because for some reason, and for few seconds i took my iphone out of my front pocket and because i was trying to reach something else that was inside my pocket i moved my iphone to the back pocket so i reached the ticket for water beer and i had all these uh, cups in my hand and i forgot that my iphone was in the back pocket so yes it, it was a moment of distraction for me, but what I was angry, yes, that's what Dia said. I mean, you get stolen, I mean, you get robbed in in Brazil, and it's your fault because you were not uh, uh, you were not watching out. And I was so angry because 100% of my friends said, "Oh man, you were so stupid. It's your fault." you weren't careful enough and i thought to myself and i thought to myself that that can't be right that can't be right i cannot blame myself for being robbed one cannot be blamed for being robbed what, what kind of place do we live in so i was very very angry i was very angry um, anyway i had this story to tell you because some of my emails and some of my messages could not be sent during during seven to ten days okay actually last um last monday i i was already using the temporary uh, phone and uh, Haroldo's is saying in the mineral yes inside mineral all right anyway tell me you can write down in the comments what you think about this this story and this is interesting okay stolen robbed and mugged okay to be mugged is when it, it, it's when somebody touches you and, and grabs something out of you okay and the iphone was stolen it's pretty much it's pretty much well and and there is also the word theft Theft means hobo. Hobo. Okay. And Ricardo is saying son vai me dizer que foi un um flamenguista. No man, it was inside the stands. It was in Gallo's crowd. Okay? But there were about 60,000, almost 60,000 people in the stadium. And you know, I've been going to the stadium. I'm ai I'm a, I'm a big fan. I am I am Gallo. I am Gallo. All right? And um, and I've been going to Mineirão since I was 12 years old, 11 years old. It's something that I've been doing all my life. Mm. Anyway, um it's it's not something that makes me afraid or anything. Okay? Ana Maria said, "No This day was an odd day, it was weird. Because there were gangs of pickpockets. There were gangs of criminals walking around on that day. All right? Lots of people were robbed. Lots of people got mugged. Ponto. Você escutou essa história e aí eu contei para você que mais. Deixa eu voltar aqui, já ia é, comeu o Apple Pencil aqui. Uh, aqui. Okay. So, you. You heard that my iPhone was stolen, I was robbed, and I was mugged. Agora imagine você aí que treina, que diz que treina e tudo. Consumindo conteúdo diariamente, não dá tempo de você observar essas diferenças aqui. Por isso que eu recomendo. Se você quiser treinar de verdade, welcome to Brazil, Leo. Oh, não. Eu fico muito triste por você. Não, eu fico muito triste, eu fico muito triste com essa essa coisa que a gente tem aqui no Brasil, que, ah, você foi roubado? Ah, a culpa foi sua. Quem mandou você dar bobeira? Right? Quem mandou não ficar atento? You didn't watch out. you weren't careful you have to be careful okay we do have to be careful i understand that we have to be careful but still if somebody comes and robs you and takes your phone or your wallet your money your uh, id cards credit cards and it's still your fault no no it's not na my cabeça okay <laughs> All right. A Leni Pierre está dizendo, Leo, no seu curso tem alguma aula online com você? Sim, e vai começar agora em agosto, ok? A partir de agosto, toda quinta-feira teremos novamente os encontros dos alunos do Magic Story. Quem entrou recentemente no, quem entrou recentemente no Magic Story? Nas, nas últimas semanas já está aqui na minha lista já está na minha lista alright então sim na verdade pessoal somente as, as, as únicas pessoas que têm direito não é que tem direito que vão ter as aulas, as novas aulas de alinhamento, que é nada mais nada menos que o English Sessions with Leonardo Leite. As aulas de alinhamento trocou, eu mudei o nome com English Sessions. E, e toda segunda-feira que eu vou dar uma palhinha de English Sessions, as I am doing with you right now. Alright? Good. Now, let me show you something here. Okay, today we're going to learn another story. It could be a magic story. It could be a magic story. I could even transform the iPhone getting stolen story into a magic story, too. Anything can be turned into a magic story. Into into a magic story, anything. Anything can be transformed into an English training material. Anything. So, for example, Diaz loves um, fitness and training uh, videos. Uh, Diaz can transform pieces of these videos into magic stories and that's where the training really takes place and that's where the practicing really takes place because you deal with the same topic with the same phrases with the same demand on that story over and over and over for five six seven ten days okay anyhow the name of this story is the daughter is back home, and yes, it's a magic story. All right, it is a magic story. Let me let me put it bigger here for you. Okay. Ah, vou só uma coisinha aqui, gente, rapidinho. There you go. There you go. Okay. Uh, Fábio Baínas, said Leo comprou o curso Magic Stores em janeiro. Então todos que estão no Magic Store, inclusive os que já terminaram, tá? É, é, os que entraram na outra vez também vão poder fazer, ok? Sem problema. Eu vou nas na, as primeiras sessões eu vou convidar todas as pessoas que algum dia na vida já fizeram Magic Story. Não se preocupe, ok? Todas as pessoas que já participaram ou estão participando do Magic Story serão convidados para o English Session, ok? E dentro do English Session dos English Sessions, eu vou eu vou eu vou dividindo e vou mostrando como que vai funcionando. All right, yes, it's gonna be great. It's gonna be great. All right, um, what what I would like to do with you now is just tell you another another story. And I'm gonna do this every week, man. I love telling you stories. And I also gonna show you other people telling you stories too okay i'm gonna show you other people telling you uh, um, other stories now this story and let me show you this story is about a couple and a girl what are we going to do Nós vamos seguir a mesma o mesmo processo de uma magic story você agora está observando e vivendo como funciona uma aula prática, uma aula prática de inglês. All right, good. So this part is listen and read. I am going to read the story to you. You are going to follow the reading with me. Ok? And we're going to learn about the story. Neste momento, você vai adorar a leitura, né? Porque você adora a leitura. Eu sei que você gosta de ler as coisas. Porque ler faz você se sentir melhor. Right? Então, nós vamos começar. Nós vamos começar é, com a. Leitura e a escuta. Por que, que é importante? Se você vai ler, é importante que você leia com alguém falando. Nunca, jamais na sua vida, leia algo sem saber como dizer. Ok? Good. Are you ready? Here we go. Dear Abby, escrevam aí, nos, escrevam aí nos, no, no, no chat. Quem é que sabe o que são Dear Abby Letters? E quem não sabe o que são Dear Abby Letters? Alright? Deixa aí, eu vou contando a história. Começa agora. Começa a dizer aí. Eu conheço as Dear Abby Letters. Eu não conheço as Dear Abby Letters. Alright? Pode colocar, eu conheço ou eu não conheço. Enquanto isso, eu vou lendo the story here. Okay? <coughs> Dear Abby. <clears throat> our 21 year old daughter has been home since March when the pandemic began. She has always been a homebody. Our house is small, and my wife and I no longer can be alone or be physically intimate because our daughter prevents it. If we hug for an extended period of time, she will make a comment. If we want to watch a movie, she wants to hang out and we can't watch it without her. <coughs> My wife and I need privacy and we need our adult daughter to cut the cord. Our marriage really evolved and we grew even closer when the kid moved out for college. <coughs> Excuse me, guys. <coughs> Vou começar de novo, tá? Let's start again. Vamos começar de novo sem tosse. Utiliza essa parte sem tosse para o seu áudio. Lembrando que o áudio desta Magic Story sempre estará em algum curso de Magic Stories meu. Ok? Voltando agora com to sem tosse, tentando. <coughs> Dear Abby Letters é uma coluna muito famosa de jornal que tem nos Estados Unidos, onde as pessoas enviam cartas reais, de situações reais. E a Abby que é, ela, ela já faleceu, mas os filhos continuaram com a coluna. Ela dá dicas, ela responde às cartas, ok? Oh, teve gente que não conhece, então é isso. Então eu uso eu uso muito as cartas da Dear Abby da Dear Abby para treinar histórias, contar histórias e fazer magic stories com elas. Elas estão elas são de domínio público, elas não têm autor tanto que os autores das cartas são anônimos vocês vão entender por quê vocês vão entender como que é anônimo então é domínio público é uma história de uma pessoa anônima Alright here we go once again dear Abby our 21 year old daughter has been home since March when the pandemic began she has always been a homebody our house is small And my wife and I no longer can be alone or be physically intimate because our daughters prevent it. If we hug for an extended period, period of time, she will make a comment. <clears throat> if we want to watch a movie, she wants to hang out and we can't watch it without her. My wife and I need privacy and we need our adult daughter to cut the cord our marriage really evolved and we grew even closer when the kid moved out for college now we can't escape her we can't escape her i miss my wife in our alone time what should we do signed frustrated in the east <clears throat> now here comes the answer they are frustrated this is your home and your daughter needs to accommodate you rather than the other way around. What you must do is have an adult conversation with your homebody daughter and explain that you and her mother need time alone. <clears throat> Establish a date night so she knows when to disappear. I am assuming that she has a job and friends. If that's the case, she should be accumulating enough money to live apart from you. If you are not only sheltering her but also supporting her, you will need to create a plan so your daughter can become independent. It may mean contributing to her rent for an agreed upon for an agreed upon. Got it? Good. Once again. <clears throat> Once again. Dear Abby, our 21-year-old daughter has been home since March, remember? No reading now. Okay? Our 20, our 21-year-old our daughter has been home since March. When the pandemic began, she has always been a homebody. Our house is small, and my wife and I no longer can be alone or be physically intimate because our daughter prevents it. If we hug for an extended period of time, she will make a comment. If we want to watch a movie, she wants to hang out, and we can't watch it without her. My wife and I need privacy and we need our adult daughter to cut the cord our marriage our marriage really evolved and we grew even closer when the kid moved out for college now we can't escape her i miss my wife and our alone time what should we do signed frustrated in the east They are frustrated. This is your home, and your daughter needs to accommodate you rather than the other way around. What you must do is have an adult conversation with your humbodied daughter and explain that you and her mother need time alone. Establish a date night so she knows when to disappear. I'm assuming that she has a job and friends. If that's the case, she should be accumulating enough money to live apart from you. If you're not only sheltering her but also supporting her, you will need to create a plan so your daughter can become independent. It may mean contributing for the rent on an agreed upon contract in an established way. Okay. Now, Let's take a look at the vocabulary. Okay? Let's take a look at the vocabulary. Okay, so here is the story of a husband, wife, and daughter. In the beginning of the pandemic, well, the girl left for college. The couple <clears throat> started living alone by themselves without any, without any kids. But because of the pandemic, the daughter came back to live with them. And now she's home with mom and dad. But mom and dad grew more intimate. Their relationship became more intimate. And now, with the girl, with the daughter, 21 year old daughter at home, the father, the husband, is missing his time alone with his wife. He's missing. Intimate moments with his wife. Okay, now let's take a look. Our 21 year old daughter has been home since March when the pandemic began. She has always been a homebody. A homebody, and let me put this here, it's better. Okay, a homebody is a person who loves being home i am a homebody leonardo leite is a homebody okay is a person who enjoys being home okay staying home their house is small <clears throat> and his wife and my wife and i no longer no longer means not anymore no mice can be alone or be physically intimate Because our daughter prevents it. Our daughter stops us from being. Oh, man. Let me do something different here. Vocês estão vendo o, o, o símbolozinho do YouTube na minha cara, não estão? Vocês estão vendo o, o, o símbolo do YouTube tá na minha cara? Ou não? Eu vou trocar. Deixa eu ver se eu consigo trocar. <laughs> vou trocar mesmo, cara. Que isso? Como que pode um negócio desse? Sério? Então eu vou, vou botar aqui. Não tem o um, um símbolozinho do YouTube? Não tá na minha cara não? Não? Ah, que bom. Vou mudar um pouquinho assim, ó. pronto. Cheguei um pouquinho pra frente. Tá no ombro? <laughs> tá no meu ombro? Alright. Okay. Anyway. If we hug for, for, for an extended period of time, hug. Se a gente abraça por um período um pouquinho maior she will make a comment if we want to watch a movie she wants to hang out to hang out is to be with us to stay there hang out is a very very common verb sabe quando a gente fala quando quando a gente era mais jovem falava assim ah eu saía muito com aquela pessoa não de namoro assim ah a gente é, é, curtia sair A gente falava, nossa, a gente saia direto. Eu saia direto com os meus amigos. Em português a gente fala sair. In em inglês, we say hang out. Ok? To hang out não é exatamente pegar e ir de um lugar para o outro, não. É estar junto ali fazendo coisas juntos. So, so if we want to watch a movie, the daughter wants to hang out. If we want to hug, she makes comments. Porra, filha de 21 anos, Deus me livre. My wife and I need privacy. And we need our adult daughter to cut the cord. To cut the cord. What does cut the cord mean? To separate. Now that she is an adult, we need to separate. Okay? Our marriage really evolved, means got better. Okay? Really evolved. And we grew even closer. Which means to grow closer, means to become more intimate to each other. When the kid moved out for college, when the kid means the daughter. Okay. now we can't escape her. I miss my wife in our alone time. What should we do? What are the most? Uh, what are the phrases and words that you may want to work here? I'll show you. Homebody. Cut the cord to accommodate. Let me show you where accommodate is. Dear Abby seen here. I'm assuming that she has a job in France. If that's the case, she should be accumulating enough money to live apart from you, but it's not here. It's here. This is your home and your daughter needs to accommodate you. Accommodate is a typical <clears throat> it's a typical false friend what is a false friend a false cognato okay a false cognato accommodate means means let me show you to assist to serve it's right here okay so come to my house and i will accommodate you that means i will give you assistance i will serve you but what dear abby is telling what dear abby is telling the husband is she the daughter should accommodate you all right not the other way around not the other way around. What's the other way around? The contrary. The contrary. Okay? To grow closer. The couple grew closer together after the daughter moved out for college. Okay? And to shelter is to give a place to live okay so there's a difference between to shelter and to accommodate the hotel always accommodates people but if you are just having a friend over to spend the night you can just shelter the person or if somebody comes to you and say well can i spend some days In your house because I have no house I'm homeless I don't have anywhere to go so you shelter the person you do not accommodate the person got it good now what is important here lembre-se que isso que eu estou fazendo aqui não é uma aula é mostrando para você como que é dentro do Magic Stories uma prática o que eu abro esse parênteses e vou falando em português com você, é o seguinte. Não adianta, não adianta eu chegar pra você e te explicar o que, que é homebody, se você não treinar homebody. Não adianta eu mostrar pra você o que, que é cut the cord e você não treinar cut the cord. E você não Brincar um pouquinho com cut the cord. A mesma coisa com accommodate, the other way around, and grow closer. Porque são frases muito específicas de acordo com as circunstâncias. Então nós temos que descobrir como é que eu posso assimilar isso para que eu não esqueça. E aí existem duas formas. There are two ways, okay? One is to listen again, and two, say it many times. two ways listen to it again many times and say it many times now you will understand why magic story is important o mecanismo da magic story faz com que você não fique só na explicação que o professor te entrega <coughs> Quando eu tava criando as Magic Stories. <coughs> hoje, hoje tá brabo, hein? Hum. Quando eu criei. As Magic Stories, o que ficava na minha cabeça é o seguinte. Beleza. Na história, o meu aluno vai ver Grow Closer. Tá aqui. Se você pega. E escuta isso uma vez. Escuta isso uma vez. E alguém te explica. E alguém te explica o que é grow closer. Become more intimate. Em português, como é que é, Léo? Ah, ficar mais íntimo. Aumentar a intimidade. Ah, beleza, ok, obrigado, entendi. E aí amanhã você vai ver outro programa. Você vai assistir outra coisa. E aquele grow closer. You will never remember that. Só serviu para alguém te explicar o que é, ou alguém ou uma busca que você fez. And that's it. Agora, se você hoje, amanhã. E depois, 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 escuta essa história várias vezes. E ao, com... e ao fazer as atividades que eu vou mostrar para você aqui rapidamente, que você vai precisar não só escutar várias vezes como dizer várias vezes, a chance de você lembrar quando escutar e lembrar de usar quando achar que precisa é muito maior. All right? Make sense? Does it make sense? Ok. Remember. Remember something. Under. Understand is not enough. Vou falar isso bem grande. Understand is not enough. Você. Que treina o seu inglês, que faz aulas de inglês, que segue professores e tudo mais. Acha, acredita, que o seu objetivo é entender. Então você se contenta com uma explicação. E você se contenta com uma explicação todo o tempo. Todo o tempo. O que resolve a sua vida é a explicação. Tudo que você quer é uma explicação. E aí eu peguei aqui e expliquei. O que, que é homebody? O que, que é cut the cord? To accommodate. Me diga aí, qual é a chance de você usar isso aqui? Depois. Zero. A chance é zero. Você nunca vai usar a palavra homebody, que é muito comum. Não existe em português. Não existe. A gente pode falar uma pessoa caseira, uma pessoa que gosta de ficar em casa. Tem algum nome em português? Eu não conheço. And it's very, very common, very common in English to be a homebody. Oh, that friend, you know, that friend is such a homebody guy. We rarely go out together. Isso que eu fiz aqui chama-se treino. Eu preciso me envolver escutando e falando com aquilo que é novo para mim. Não contente-se com uma explicação, porque atualmente é tudo que você quer. Você acha que você precisa entender aqui e agora, nesse exato momento. Então pronto, eu te expliquei homebody, cut the court to accommodate... The other way around, which is really, really useful, very useful. Okay. Oh, come on, man. Um, we're doing the other way around. That's not. That's not how we should do it. está fazendo o contrário, and you are doing the other way around as far as English training is concerned. You are paying attention to your necessity, to your need to understand whatever you're listening to, to understand whatever you're watching, and to understand whatever you're reading. That's what you are worried about. You're not worried about if you're going to be using that sentence or that word or anything else. All you want is se livrar do desconforto de não entender naquele exato momento. Este é o seu objetivo e com este objetivo a sua chance de conseguir dominar o idioma inglês é zero. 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 Zero, esquece. Se o seu objetivo é somente entender, esquece. Vai fazer karatê. All right? This is very very important. I know it. Eu sei. Que é assim? Porque o desconforto de não entender é ridículo, é absurdo, mexe no nosso ego, faz pessoas importantíssimas se sentirem um idiota. Por que, que eu digo isso? Porque eu já ensinei inglês para muita gente importante, mas muita gente importante, muita gente famosa. Esses então. Que estão no topo do mundo, no paíszinho deles, quando vai para outro, sentem-se um pintinho indefeso, analfabeto, impotente. Why? Because he doesn't understand. And he has never, she has never practiced his or her English before. People think that if they take about five English lessons, they're going to be able to travel to the United States and communicate their way around. So, how do you practice it? How do you practice it? Listen and answer. How old is the daughter? How old is the daughter? She's 21. All right. She's 21. The daughter is 21. Very good. And how long has the daughter been back home with her parents? How long she How long has she been home with the parents? Do you remember speak up speak up what do you remember huh ever since the pandemic began <clears throat> she's been home since march well this story was this this letter was written right after the pandemic right so she's been home with her parents since march when the pandemic began What kind of person is the daughter? What kind of person has she always been? Para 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 para. Para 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 para. What kind of person has she always been? What kind of person has she always been? Em português é que tipo de pessoa ela sempre foi. That's it. Ah, ela sempre foi. Da -da -da. Que tipo de pessoa ela sempre foi? Hmm? Hmm? Alright, so, going back, what kind of person has she always been? She has always been a homebody. Alright, she has always been a homebody. And what is their house like? The couple and now the daughter's house too, right? But where, what is their house like? Hmm? Small. Their house is small. Me conta um segredo. Você sabia que para perguntar como que é uma casa, como que é isso, como que é aquilo, is what, blá blá blá, like? É porque você não fez. Magic story one, two, and three. <laughs> okay. What can't the parents do because of the presence of the daughters? Because of the daughters' presence? What can't they do? They can't hug. They can't be intimate. They can't express intimacy, touch, hug. Kiss, have sex, right? They can't be alone or physically intimate. What will the daughter do if the parents hug for a long time? What will she do? Well, if they hug for a long time, she will make a comment. Mmm, mom and dad, mm, get a room. <laughs> she will make a comment, right? And if they want to watch a movie, what happens? Remember hang out? She wants to hang out. She wants to watch the movie with them. She wants to hang out. And they can't watch the movie by themselves. What does the father and mother want? Privacy. Right? Privacy they want to be able to be alone <laughs> what happened to the marriage after the kid moved out for college got more intimate right evolved they grew closer the couple grew closer together They grew closer Something that you should understand is that the phrase to grow uma coisa mais Então, por exemplo, grew to grow closer Tornar-se mais íntimo Right? To grow better, tornar-se melhor. Ok, é evoluir melhor. Our relationship grew better. Our relationship grew closer. And Jesus saying here, do they have sex? Well, probably not. And they were probably having a lot of sex. After, after the girl moved out for college, now the girl is back. Oh man. <laughs> okay, let's stop at advice here. Let's stop at at, at Abby's, Abby's advice for the sake of this program. All right. Good. O que nós acabamos de fazer aqui foi uma sessão de listen and answer. O que, que você vai fazer? Você vai escutar. Você vai escutar de novo. E aí você vai responder, mais ou menos assim: How old is the daughter? Well, 21. How long has she been home with her parents? Well, ever since the pandemic began? What kind of person has she always been? Well, she, she has always been a homebody. She loves staying home. What is their house like? Oh, their house is small. What can the parents do because of the daughter's presence? Well, they can't do anything, they can't be intimate. What will she do if the parents hug for a long time? Well, she will make a comment. If they want to watch a movie, what happens? Well, she wants to hang out. What does the couple need? They need privacy. What happened to their marriage when the kid moved out? It got better. It grew they grew closer. Viu como eu fiz rápido? Você vai conversando comigo rapidamente. Faça isso várias vezes. Várias vezes. Isso dá... Você consegue fazer isso em cinco minutos. Ok? Next. Look and Retail. Look and Retail. Você vai olhar para as perguntas que você acabou de treinar várias vezes. And you're going to retell the story like this. Well, I am going to tell you the story about a daughter, father, and mother. The daughter is 21 years old. Okay? The daughter is 21 years old. And she has been with her parents ever since the pandemic began no more classes so she decided to move back to her parents home to save money probably right and this girl has always been a homebody she loves staying home but their house is so small and the parents the parents can't be can no longer be intimate because of the daughter's presence you know if they hug for an extended period of time the daughter will make a comment if they want to watch a movie she'll hang out and they can't watch the movie by themselves right the the couple feels that they need more privacy and after the kid moved out the couple the mother and the father grew closer together They evolved in their relationship. They enjoy being alone, being by themselves. And then... Vai ter o conselho da Hebe que eu não vou... Que eu não vou... É, trabalhar aqui agora. A gente vai trabalhar futuramente. All right? O que eu quis mostrar para você... É que como é que funciona o seu... Your relationship with me in your English practicing. E aí vem a parte que eu sei que você não treina. Listen and ask. Eu tenho certeza que você não faz isso. E eu tenho certeza que você não consegue. Ask questions. Ask, asking questions in English is not so simple, but with practice it becomes very easy. So all I'm saying here is that you need practice. That's all. Okay? Para fazer pergunta você vai precisar treinar. Não adianta. Não adianta eu te explicar como que você faz perguntas com todos os tipos de ver... Pais do mundo em inglês. Não adianta. Não adianta. Você precisa treinar. Você precisa sentir a necessidade de uma informação e saber perguntar por ela. Você precisa sentir a necessidade de perguntar algo sobre um acontecimento, sobre um evento, ou sobre uma story e fazer a pergunta para a informação que você deseja. Se você não treinar, você não vai saber. Você vai achar que é a mesma coisa que português. Alright? o exercício funciona da seguinte forma: Eu te conto uma história e falo question. E você tem que me fazer a pergunta para aquela frase. Mais ou menos assim: The daughter is 21. Question. How old is the daughter? She's been home with her parents since March when the pandemic began. Question How long? Come on! How long? How long has she been back home with her parents? Mm -hmm. She's always been a homebody. What kind of person? What kind of person has she always been? Very good. What has she always been like? What kind of person has she always been? Or what. Has she always been like? Oh, she's such a homebody Eu vou fazer uma pergunta para gente terminar. Você conseguiu fazer a pergunta? Você conseguiu acompanhar a história? Alguns vão dizer que sim. Outros vão dizer que não. Aqueles que disseram sim, eu consegui acompanhar. Congratulations! Você passou pela parte de que você entendeu. Ah, eu entendi. Segunda pergunta. Você consegue recontar essa história depois que você ouve? Sim ou não? Sim, very good. Your English is in a very good level. Não, não consegui. Minha dica, minha dear Abby dica para você é treine. Você precisa de treino. Porque entender, você já consegue. You need to practice. E para praticar, você precisa fazer aquelas duas coisas que eu escrevi. Listen again and say it again. All right? Observou como que uma aula prática funciona? É menos explicação e mais suor. É menos conforto e mais desconforto. That's what a practice or English practice lesson means. E não é o Leozinho aqui explicando simplesmente o que é homebody, cut the cord. And grow closer. Do you remember what grow closer is? O Dias respondeu: Eu entendi quase tudo. Só não conheci algumas palavras. Lembre-se: quando estamos ao vivo com alguém na nossa frente, a gente não escuta palavras. A gente só escuta sons. Não tem legenda no queixo. Nem no, na testa de uma pessoa. A gente só escuta sons. Ok? Então o Dias disse: eu, eu não entendi algumas palavras, que eu mostrei as palavras escritas. E aí o nosso foco vai todo para a escrita vai todo para as palavrinhas, porque o que, que é uma palavra? É um grupo de letras entre dois espaços. When we are talking, you're not listening to the words I say. You're listening to the sound I'm making. You're trying to make sense out of the sound I am producing. That's kind of crazy. But that's the way it goes. Quando eu falo português com você, você não está prestando atenção nas minhas palavras. Você está tenso, prestando atenção no som que eu faço. Você está ao máximo tentando tirar sentido no que eu, nos sons que eu estou fazendo. Ok? O Ricardo está dizendo ali: ó, primeira semana ouvindo todos os dias conseguimos contar. Acreditem, yes! Se você quiser saber mais um pouco sobre as Magic Stories, eu vou deixar o link aqui embaixo. Não deixe de se inscrever. Se você tiver perguntas que você queira que eu responda agora, agora é o momento! Alright? Se você quiser conhecer, se você quiser experimentar por um mês o treinamento de Magic Stories, o link está aqui embaixo. Você pode fazer a inscrição e participar do curso durante 30 dias. Se você não gostar, não achar bom, você não terá nenhum prejuízo. Alright? Questions. If you have any questions, now is the time. Now is the time. Vou até botar grandão aqui para vocês verem. Ops, ficou demais. Ficou demais. Ok. Go well, on <laughs> All right. Very good. Gia said, "Yep, but I can understand what you're saying." Very good, man. You are in the right path. You are in the right path. All right, guys. That's it. Thank you. So Se você tiver alguma pergunta, pode deixar aí nos comentários. Se você quiser fazer uma pergunta agora, eu também posso, posso responder. Eu, como sempre, eu não passo uma live sem perder o meu mouse, cara. Impressionante. Que coisa mais incrível! All right. Aconteceu alguma coisa que o meu mouse <laughs> o meu mouse cara Oh, this is unbelievable. Ah, here it is. All right, guys, thank you so much. And I'll see you next class. Bye now. Yeah, somebody stole my mouse. I understood what happened, it went to my iPad. Anyhow, guys, thank you so much. During the week, I'll be making more videos. And I hope you have enjoyed Deixe aí nos comentários se você prefere que eu continue Falando inglês mais vezes Do que português Eu prefiro, eu acho mais legal Uma hora e meia de live hoje E eu vejo vocês Todos Deixa eu colocar aí o grandão aqui Vejo vocês todos During the week eu Ainda vou fazer algumas coisas essa semana Alright, guys, thank you so much and bye now